Vamos lá, BR-116, Jaguaquara, Bahia, domingo 3 de novembro de 2024. Agora são 5h31, o sol já tá começando a aparecer forte aí, nasceu forte. Temperatura ainda tá 18 graus, né? Que aqui é uma região que sempre tá uma região fria, fresquinha. Sai aqui. Aí aqui rumo a Vitória da Conquista, destino a Belo Horizonte. Esse rapaz vai parar aí. Essa hora já o trânsito já está começando a movimentar, que a turma acorda cedo. Vamos lá, né? Lá, ver se dá pra me romper o restante do trecho da Bahia aqui antes do almoço. Apesar de eu ter que parar pra. Vou ter que abastecer lá no Planalto. Mas dá pra me sair numa hora boa ainda aqui. A parte da tarde aí que fica mais movimentado, viu? É muito caminhão. O seu Teixeira saiu ali, vai parar aqui. Este maior aqui que tá arrumando. Vamos lá. Vamos lá, né? Essa é a serra aí. Serra do Mutum. Vitão Puziol. Vitão Puziol. Conhecia a cara de cavalo dele. Ele conhece meu carro porque eles conhecem, né? Por pouco, agora aí é gente boa, tá? Esse alemão é gente boa aí, que passou esse camarada aí. Conheço também desde menino, olha no bairro lá perto de casa. Ele trocou de carreta, eu não... Mas ele me reconheceu, tudo bem que tá aquela cara de cavalo me olhando. Thank you.
Daqui a pouco me manda mensagem. Gente boa, prestativo que só. Se tivesse parado por aí, meu amigo, parava na hora. Pra ver se tava precisando de alguma coisa. Mas graças a Deus não tô, né? Tá tudo certo e vai continuar com fé em Deus. Ver se dá pra mim ir lá, né? Chegar lá no Belo Horizonte hoje, mas não vai dar não. Mas não tem problema também não, não tem esse negócio de que tem que chegar tal dia, né? Chegar o dia que Deus permitir. Tá meio apertado. Esse freguês que eu vou lá no Belo Horizonte, o box é meio enjoado pra encostar. Faz tempo que eu não descarrego o pessoal lá. Aí tem que chegar amanhã de dia melhor, mais tarde um pouquinho, que aí já tá o movimento do CEASA diminuindo e aí descarrega terça, né? Ou a hora que quiser. Que fica mais maneiro pra encostar, porque encostar lá de madrugada, ainda mais dia de segunda-feira, é problema. Eu também não sei, de repente ele do lugar de descarregar antes que eu não vou pra ele. Às vezes também vende a carga e descarrega no mercado, que é perto lá, né? Pede a gente pra ir lá descarregar. Aí eu vou, porque é melhor pra encostar e o mercado é mais tranquilo. Tem motorista que encrencando, né? Não é carga pra descarregar aqui, não sei o que, vem com aquela encrenca. Tem isso. Você pedir pra mim, eu acho até melhor. Lá no local do mercado, o mercado não é tumultuado. E lá no CEASA, o box dele é meio imprensado. Ele tem um depósito fora, mas o endereço tá pro CEASA, tem que ir lá, não adianta ir lá no depósito. Chegar lá pra ver, é melhor chegar amanhã de dia, durante o dia, né? Que aí o movimento diminui e encosta lá. Esse asa de segunda-feira, aquele CEASA lá é movimentado demais. Tem um cone ali, outro aqui, outro ali. Deixa aí, ó. Um mau sinal aí, ó. Um mau sinal. Se não for carro na valeta, o negócio da terceira faixa. Não, é na descida. É na descida, não é na subida. Caiu na valeta também, mas na valeta de descida aí também. E é bronca, viu?
Isso aqui é bronca. Isso aí também acontece. O camarada subindo, o cara vai abrir, descendo e cai na valeta. E deu uma arrebentada feia na frente. Ah não, bateu foi de frente aí com o outro aí. Deu uma pancada de frente aí. É negócio dessa terceira faixa mentirosa. Apesar de que essa aqui não é ruim não. Alguém que subiu comendo a faixa aí deu de frente com ele. Exatamente. É o que tá parecendo, né? Ou desceu também e deu na traseira de alguém. Mas só tá do lado dele a pancada. Como alguém tivesse batido subindo. Essa terceira faixa aqui ainda é boa. Agora a maioria aqui não presta não, certo? Vai enganar. Perigoso, perigoso. É raridade uma viagem, não vejo um BO desse, mais ou menos assim. Abacaxi aí, ó. Abacaxi. Ixi, tá lotado de abacaxi. Abacaxizinho aí, ó. Bichinho lá vai que vai firme.
aqui já pertence ao município de Jequié. Jequié. Acesso ali a Lafayette Coutinho. Acesso a Lafayette Coutinho aqui.
começou as filas cedo aí, ó. Aproximando do jeito que é.
chegada, o dia que é. Aqui é a saída aqui, lá, sai lá na 101, na BR-101, ó. Aí Piaú. É a esquerda aí, sai lá na Baitaba, perto do Baitaba aí. É o acesso norte de Jequié. Do meu amigo Nivaldo Souza, motorista aposentado, tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente. Ele veio aqui, ó, a gente se conheceu, mas ele não tá aí não. Hoje ele tá lá no sul da Bahia, aproveitando a aposentadoria, as praias. E tá certinho. Tem uma coisa, ele é um dos aposentados que se chamar ele pra trabalhar, tem que chamar e correr, porque senão o que tá na mão, ele tá aqui em cima. Tá certinho. Não quer saber negócio de trabalhar, não. Aposentou. Agora só aproveita. Tá na praia lá do sul da Bahia. Já tem uns diazinhos já. Falei com ele ontem, mas tá lá. Já tem uns diazinhos que tá lá já. Não é negócio de pegar dois dias também, ir lá e voltar correndo atrás de serviço, não. Mas vou fazer igual você fez, viu? Pensei que tava parado lá, mas não tá não. Vou passar por aqui, pensei que tava parado ali, mas não tá não. E tem muitos aí que me acompanham de assim. Falar com eles no serviço. Tem que falar e correr. Também um acesso à BR-330 aqui, ó, Maracás. Exatamente. Não adiantou nada eu sair pra cá, né? Mas eu pensei que tu tava parado, eu vi uns cones ali. Eu pensei, falei assim, ah, deu alguma coisa aí.
Olha que isso, meu amigo. Esse aqui é o Rio de Contas, que mesmo passa lá em Baitaba. Aí, ó. Devido lá ser mais baixo, ele chega lá com mais quantidade de água, né? Aqui ele tá bem fraco. Passa lá em Baitaba, na cidade das canoas. Aliás, esses rios que passam por aqui, todos eles, esses grandes, né? Os pequenos somem aí. Eles passam aqui e saem lá na 101. O Rio Pardo, o Rio Jequitinhonha, né? Mas aí já passa na Minas Gerais, aqui na Bahia. Ele sai lá na Bahia, mas sai lá no Itapebi. Mas passa lá em Itaobim. E aqui é alto, pra lá vai descendo. A tendência dele é... Começa no alto em Minas Gerais e vai... Alguns passam na Bahia e... Sai lá na 101, né? Que tá no litoral. É, meu jovem, você logo fazer isso logo perto da polícia rodoviária, hein? Rodoviária Federal tá logo aí na frente. Ainda pensei em vir até aqui ontem, mas depois eu desanimei. A viagem passada que eu vim Vitória da Conquista, eu vim até aqui, aí encostei aqui, ó. Fica cheio de caminhões aqui, perto da polícia rodoviária aí. Desanimei de vir. Chega aí também, tá cheio e tal.
devagarzinho, tá lento. Esse trecho aqui também, o carro pesado é ruim de pegar embalo também. É ruim de pegar embalo. Ter paciência, né? Agora aparece a oportunidade de ultrapassar na hora exata, sem nenhum problema, né? Aí, ó, chamou. Aí a gente vai, né? Se der bronca isso aí, tem que andar devagar mesmo. Base da calmaria, que senão não conclui a viagem não. É, agora vamos rumo ao Manuel, né? Manuel Vitorino.
o ciclista, filho de Deus, ali, ó.
Eita. Já passar outra praça de pedágio. Depois o Manuel Vitorino. Manuel
Manuel Vitorino.
Ali está o Manuel. Manuel Vitorino. Deixar um alô aí pro pessoal de Manuel Vitorino, todos aí. Agradecer a todos que me acompanham aí. O tempo mudou para melhor, né? Tá fechando, parece que vai. Aí um sereno.
pouco passar ali na Boa Nova e depois o Planalto. Tomar um café melhorado lá e depois abastecer. Tomar um café melhorado primeiro. Começando sereninho, bem devagar. Essa região aqui tem dado um sereno bom. Tem passado aqui a viagem que eu fui Vitória da Conquista mesmo. Deu um sereno bom. Teixeira está montando uma sombrinha aí, onde as donas Teixeira fica para ajeitar uma coisinha e outra. Agora as filas aumentaram, ó, tanto para lá quanto para cá.
bastante carreta na fila aí, ó, que não adianta. Agora tem que ter bem cautela. Olha como está. Bastante cautela. Do oposto também não tá diferente. Fácil não. A gente tem que ter uma terceira faixa também, né? Aí, ó. Ó, pra passar. O cara não abrir, ó. Só que a maioria aqui já sabe, né? Deixa sair pro acostamento. Aí fica enjoado de puxar a fila. Aí sai pro acostamento. É bronca, viu?
acesso ali a Boa Nova. Das aves, né? É o paraíso das aves. Planalto, a fila não tá pequena, viu? Tá enorme.
mandar um abraço aí pro outro caminhoneiro aposentado aí, o Valdir Campos. E ele tem o filho dele mais novo também é caminhoneiro. Aí é pra turma que é da... os veteranos aí, né? Ele trabalhou com 111S e o 1933, viu? Então dá pra perceber que é veterano. Ele tá aposentado, sossegado. E um abraço aí, meu amigo Walter Campos. Rapaz, pra não falar que eu não dirigi um 1933, um 34, eu fui uma vez lá no estado do Rio com 34 uma vez. Há muitos anos. Há muitos anos. Tem gente que apelida os carros aí, né? Se chama de mulão, esse negócio, né? A turma fica apelidando, né? E o 111, a turma apelida aí, negócio de jacaré, né? Ah, não sei o que, o jacaré. Eles fabricam um carro rapidinho, os camaradas colocam apelido e fica assim. As brincadeiras aí, né? Mas na época eram os carros. Eu lembro quando saiu o 33, o 34 novo, o 41. Mas eu só dirigi uma vez um 34. Eu só fui no Rio de Janeiro e voltei. E bate alavanca pra lá e bate pra cá, né? Mas é isso mesmo. Vamos retomar aqui os agradecimentos, porque essa fila que tá aqui não adianta querer apavorar, não. Esperar daqui a Limpoções ali para. Uma turma aí para Limpoções, né? Que Poções tem uma estrutura boa. Aí, mas nem todos, né? Aí possa ser que diminui, mas aí sai de Poção pra lá também, já pega outra turma. Então vamos lá. Agradecer o João Nascimento aí, que é natural lá de Itamaraju. O João Nascimento, o Oliveira André, o Ademilto Carvalho, o meu amigo Manuel Barros, que eu tive o prazer de conhecê-lo ontem, lá de Macuré, sertão da Bahia. Se deslocou um pouquinho, foi até lá na Fazenda Silva. E a gente batemos um papo tranquilo. Só não tomamos café melhorado, porque quando ele chegou já tinha tomado. E o café também não estava muito melhorado também, não. Mas assim que tiver oportunidade, meu amigo, eu vou aí no Macuré, vou ir na feira. É dia de terça-feira, né? Eu tenho vontade de conhecer aí, né? Aí dentro da cidade. Aí, ó, o perigo da terceira faixa mentirosa, ó. Ó. É apertadíssimo, né? Conforme eu disse, ó. Não é uma terceira, aí, ó. Não é uma terceira faixa, nem um acostamento. Aí como passa pertinho, ó. Aí quem tá na direita aqui, ó. Quem tá descendo tem que ter o bom senso de abrir um pouco lá, né? Aí quem tá na direita aqui tem que ficar atento aqui pra não cair na valeta. Aí, ó. Não tem proteção nenhuma, estreito demais. Aí o pessoal fala, ah, mas 116 tem terceira faixa. Vai saber o que que entende que é a terceira faixa, né? Aí vê como a fila tá grande, ó. Já tá imensa. Que o baú do camarada tá ficando com a barriga estufada aí. Ainda parece que a essa buraqueira na direita aí que fica pior. Fica pior ainda. Vendo, ó, o camarada não cabe lá na faixa de lá, ó. Vendo, tá comendo um pouco aí, ó. Aí quem tá descendo tem que fazer isso aí, ó. Mas de vez em quando alguém erra aí, cai ou bate de frente. É, não, não cabe, não adianta, o camarada não tem como andar lá. Todo, ó. Se sair ali 10 centímetros já era.
aí fica na pior, né? E quem tá subindo aqui, não tiver ninguém descendo, aí dá pra abrir bem e passar. Agora se tiver descendo, isso é bronca. Passa espremido. Não sei quando inventaram essas terceira faixa aqui. Eu não sei quando, porque os carros, a largura já sempre foi mais ou menos a mesma. Não sei, de repente eles colocaram um automóvel aí, um do lado do outro, né? E fizeram as faixas na época, né? Porque isso aqui é desde quando 116 existe, que é isso aí. Não sei qual é a medida que eles fizeram aí. E algum carro ou outro tem uma largura a mais hoje e tal, mas a padrão é, sempre foi esse. Pra fazer um negócio tão estreito assim. Tomar o raciocínio aqui devagar enquanto chega lá. Tava falando sobre meu amigo Manuel Barros. Tem oportunidade, eu vou aí, meu amigo, na feira. Quero mandar um abraço aí também pro Vladimir Cruz, que é lá do Rio Grande do Sul e gosta dos vídeos longos. Muito obrigado, meu amigo. Eu só irei publicar vídeos longos. O Joel Lopes Oliveira, Leoneide Teixeira Santos, vai ser meu parente. Eita. Eu, Rede Flecha, que é de Valença, mas está lá em Moenda. Vou deixar que eu vou passar aí, meu jovem. Vou passar, vou parar aí, né? Passar eu passo sempre. Aí, Moenda, né? Quase não para aí, não, mas vou parar aí pra gente se conhecer. Na terceira faixa deles aí, ó. Ali pra lá fica mais estreita ainda.
Mas vamos lá. Agradecer o Gilberto Luiz, o Toninho de Bangu, Rio, e o mexicano, mas é, mora lá no Rio de Janeiro, o tenente da Polícia Militar de Pernambuco, o Ricardo Barros, e a esposa Ieda, viu? Agora eu não vou errar mais não. A esposa Ieda. Eu falei errado da outra vez, viu? Me desculpa aí, viu? Agradecer o Edinho Lopes de Itabatã e mandar um alô pro pessoal de Itabatã, lá no extremo sul da Bahia. Meu amigo Cícero Moraes, lá de Aurora, no Ceará, e mora em Mauá e vai estar vindo pra cá o mês que vem, vai estar passando aqui, ó. Vai estar passando aqui no meio dessa encrenca aqui, né? Que Deus te abençoe, meu amigo. Vamos ver se a gente se encontra por aqui ou lá pro lado do Ceará. Aí, ó. É desse jeito, tem que ficar esperto. Aqui o camarada também ia parar ali, por isso que ele abriu pra passar. Mas vamos lá. E agradecer aí o Júnior Santos, em especial, Júnior Santos, Dom Macedo Costa, lá no Recôncavo Baiano, e a todos aí de Dom Macedo Costa. A Lourdes de Nova Friburgo, e o Joselito Ribeiro, que também é caminhoneiro aposentado. Meu amigo Paulo Lima, lá de Salvador, veterano também, aposentado. Meu amigo Nivaldo Souza, ali de Jequié. Duval Carlos. E Arivaldo Bravo, São José do Rio Preto. O Birajara, né? O Bira, lá de Jacarepaguá, da Taquara, Rio de Janeiro. E os demais aí eu vou recordando aí. Ele teve um homem na contramão pra entrar aí na fazenda. Assim mesmo. Olha, aproveita a oportunidade e sai logo, porque senão depois o cara não consegue atravessar a BR. Mas vamos lá. O Beni Murilo e o senhor Assis Soares, que tem um irmão que é caminhoneiro. O VT na BR oficial, o Kenzo Luiz, o Severino Alves, meu amigo Severino Galdino, do Aterro do Flamengo, no Rio de Janeiro. O Elson Salles e a esposa Ana Maria. Muito obrigado, meu amigo. Obrigado pelos elogios aí, o apoio. Ellen Reich. Francisco Tavares. O Gilbemar Santiago. Belo Mineiro. E o Michel, 2575, de Nova Suri, Bahia. Eita! Aí é desse jeito, ó. Tem que estar atento. E o camarada saiu e entrou na frente dele. O cara do baú entrou lá do salão do acostamento e passou pra frente do camarada, tá? Quase se enroscaram lá, mas vamos lá. Nova Suri tá lá na BR-110, viu? Nova Suri, aí. Leonardo Teixeira dos Santos, Luciano Amarelim, Pedro Silva de Sorocaba e a família Neri, em especial a Rose Souza Neri e toda a família Neri. Adalberto Reis de Caravelas, Beneilda Guiar, aí é poções, viu? Elias Luiz Leite. O Romeu Santos de Toflotone e o meu amigo Duval Carlos, né? Que é motorista aposentado também de Toflotone. O Cláudio Chagas e o meu amigo Cláudio Aparecido Cardoso. O Damião Oliveira de São Bernardo do Campo e é paraibano.
E o senhor Assis de Eunápolis, o Jesse Gomes, o Fagner Ulisses e o Julival Bispo e o Domingos Santos, que mora em Teixeira de Freitas, extremo sul da Bahia, o Eduardo Torres, o Sebastião Leal Franco. Natural de Cachoeira de Itapemirim, mora na Praça Seca, no Rio de Janeiro. E tem uma filha que mora lá em Castelo, no Espírito Santo, que é perto de Cachoeira também, né? O Rameno Neves, de Vila Velha, Espírito Santo. Meu amigo Márcio MD, também de Vila Velha, da Borracharia MD, lá da Aribiri, que eu tive o prazer de conhecê-lo. O JR Piscina. O meu amigo JP. Júlio Pereira. Eu conheço há muitos anos, desde quando eu era menino, mas tem tempo que eu não vejo ele. Mora no bairro lá, mas faz tempo que eu não vejo. Sei que ele assiste os vídeos aí. Meu amigo JP, Júlio Pereira. E o Betão, Coqueirado Taparica. Rameno Neves tem sonho de ser caminhoneiro, que o pai dele era caminhoneiro. Um grande abraço, meu amigo, e boa sorte. Vai trocar a habilitação, né? Aí na região aí não é difícil não, pra você engrenar não. Aí tem bastante oportunidade. O Guilherme PBN, Lúcio Barreto, o Márcio Oliveira Moura, meu amigo Valdir Paiva, é carioca, mora lá no Belmonte, Bahia. Mais uma vez, meu amigo mexicano, que mora no Rio de Janeiro. E o Erivan Pociano, que mora em São Sebastião, São Paulo. E é lá do Vale do Mamanguape, lá na Paraíba. E o José de Brasília, eita, que é Poções, viu? Poções. E o Zeca Melo, e vou mandar um abraço aí pra Andressa, filha do Zeca Melo, de Cruz das Almas, professora da UFRB, né, que é a Universidade Federal Rural da Bahia. Um abraço, Zeca Melo aí, e a filha Andressa, professora aí, ó, tá ensinando, né, que aprendeu, né? Qualquer pessoa que tem o dom de aprender e passar para frente os conhecimentos, não. Isso aí é um dom muito importante, que é professora, né? Ana Lu Ribeiro. O Antônio Guedes e o Bero Nunes, que é de Ibicoara, lá na Chapada Diamantina, onde eu tive mês passado, e mora em Praia Grande. E o Braz Gomes, que é de João Alfredo, Pernambuco. Meu amigo João Alves, lá de Cedro, no Ceará, e mora em Itapecerica da Serra. Em breve vai estar passando aqui também para ir lá na terra natal dele, né? Cedro. Ele mora em Itapecerica e vai passar por aqui. Acho que mês de janeiro, se não me falha a memória. Eu Desbravando o Nordeste, o Jailson 8611, meu amigo Francisco Lopes, o Raimundo Dias, José Osvaldo Pereira, lá de Poté, Minas Gerais, me convidou para tomar um café melhorado. Assim que tiver a oportunidade, eu tomo. Eu devo estar passando aí mais tarde hoje, mas hoje não vai dar, não. Eu devo estar passando aí no Teoflotone mais tarde. Fé em Deus, nos próximos vídeos, né? Mas hoje não vai dar. Mas não vai faltar oportunidade, não. Meu amigo José Osvaldo Pereira. O Newton Caldas. O Lúcio Barreto Pinheiro. O
Marcelo ML. Muito obrigado e muito obrigado pelas informações. Orlando Gregório. O Cleito Vanisso, Santa Maria do Salto, Minas Gerais. O Carlos Dias, Sérgio Mortes, Maria Eunice Cavalcante. A Lauriceia Cavalcante também, que já me acompanha já há bastante tempo, muito obrigado. E o Nivaldo Ribeiro da Costa, ele mora em Americana, é motorista de ônibus afastado e é natural ali de Casa Nova. O Afonso Inácio Alves, Analu Ribeiro, gaúcha. Criatório Araújo, acho que lá de Pena Forte. O Jonathan Souza, o Valdir Silva lá de Serrinha. Elias Santos. Maria Luísa Chagas Matos. O Joelson Policarpo. O Júnior Pereira da Silva. O Carlos Alberto Souza de Caravelas. José Antônio da Silva de Aracaju. E o amigo Geraldo Andrade, também de Aracaju, que já me acompanha há bastante tempo. Meu amigo Carlos Silva, lá de São Cristóvão, no Sergipe também. O Carlos Alberto de Riachuelo, também no Sergipe. O José Antônio, o Lorival Ribeiro, Lani Freire, o José Lima, meu amigo Ivo Rodrigues, que é daqui, dali de Vitória da Conquista, e a esposa Léo. Só que ele mora em Guarulhos. O Ivo Rodrigues mora em Guarulhos. E meu amigo Viagem Musical mora ali em Vitória da Conquista. Eu digo ali porque eu já estou perto, né? Mais uma vez agradecer ao meu amigo Paulo Lima, que é motorista aposentado, pelas informações também, que está sempre prestando informações valiosas, veterano, experiente. É meu amigo Francisco Assis também, lá do... mora no Rio de Janeiro e é paraibano, lá de Souza. É veterano também e ainda tem um caminhãozinho, de vez em quando dá uma viagem quando ele quer, né? Ele veio aqui em Vitória da Conquista, por pouco a gente se encontrava. Mas ele já voltou, tá indo lá pro... tava em Caratinga ontem, se não me falha a memória. E vai... deve ter saído cedo, que levanta cedo, né? Pra chegar. Deixa eu almoçar em casa hoje ainda. Porque segundo ele, a 116 lá, dali de Governador Valadares pra lá, tá só o tapete, né? Que a Ecovias assumiu aí o ano passado. E a Ecovias tem responsabilidade, né? Eco Rio Minas tem responsabilidade com o serviço, né? Menos de um ano já deu uma melhorada boa aí. Mais tarde vai dar pra ele almoçar em casa. Segundo ele, é 7 praças de pedágio, mas eu não esqueci de perguntar o valor, porque quando eu passei lá, ele estava praticamente terminando de construir. O ano passado eu passei lá, mas não estava cobrando ainda não. Mas já tinha dado arrumado na rodovia. Essas tremedeiras, esses buracos, esses trem que tem isso. E tem aqui, né, lá também tinha esse. Tiraram e arrumaram. Já tinha arrumado já, não tava cobrando ainda. Acho que começou em novembro. Mas lá tem responsabilidade, não é igual aqui não. Desde 2011 não fez nada. Não fez, foi bagunçar mais. Mas vamos lá. E tá com os dias contados também. É, Marcos Oliveira, o Ney Gomes, o Caçulinha, o Jorge Almeida, o cantor Isaac Lopes, lá de Teixeira de Freitas. José Assis Lucena. O Orlando Errata. Oliveira Cordel. Isaías, que é motorista de executivo e mora em São Paulo, mas é natural lá do Penedo, Alagoas. Penedo é cidade top, hein?
Isaías, que é motorista executivo, São Paulo. O Dejaci Calmon, a Priscila PRF, muito obrigado. Júlio César Figueiredo, o José Alberdan Alves Rocha, o Rodolfo de Gogo, lá de Conceição do Almeida. Eu vou mandar um alô aí pro pessoal de Conceição do Almeida, no Recôncavo Baiano. O Edmilson de Itaquaquecetuba, o Celinho Motora e o Robinho do 1113. E Rosângela Alves, lá da família da Quelinha da Pecuária, que também tem um canal no YouTube, lá de Santa Rita do Tueto. Agradecimento aí a toda a família. O Manuel de São Paulo, o Josafá Sampaio de Varzedo, o Jurandir Júnior, Coração de Maria, na Bahia. José Peixoto, meu amigo Elísio Eudes, também já me acompanha há tempo aí, de Natal, Rio Grande do Norte. Muito obrigado aí, meu amigo. José Geraldo de Araújo, Manuel Lopes, o Dilson Fosselli, Raimundo Nonato, lá de Várzea Alegre, no Ceará. As imediações lá da BR-230 Transamazônica. O Cantinho da Roça, Valdinei Leandro, o Júnior Carreto, Francis Estúdio, o Paulo Roberto, o J. Greta, meu amigo Francisco Botafogo, que é lá de Mauriti, no Ceará, Palestina do Cariri, mora lá em São Paulo, mas não vai demorar, está retornando às origens, se Deus quiser, né, meu amigo? Meu amigo Maurílio Brito, que é paraibano e mora no Rio de Janeiro. O José Saldanha Sobreira, Carlos Alberto Santos, o Jair Vieira, o José Silva de Candeias, na Bahia, Seu Teixeira, que acho que mora lá no Rio de Janeiro e é natural lá do Rio Grande do Norte. É Teixeira mesmo. Teixeira mesmo. Não é brincadeira não, Teixeira Sivonaldo. Muito obrigado aí, seu Teixeira. É meu xará, né? Eu, Arivaldo Bravo, que é motorista aposentado, tem um filho também que é caminhoneiro. Dois. Dois filhos caminhoneiro. O José Silva, o Luiz Carlos Maia Alves, é de Apodi, manda um abraço, um salve, né, pra a galera lá de Alto Santo, lá no Ceará, e eu também, né? A Juliana Maia Barbosa, Rosenildo Rodrigues, a do Tatuapé, São Paulo, Rosenildo Rodrigues também, sempre acompanhando, muito obrigado. Silvia Souza, o Salviano Sergipe, Cícero Rodrigues, o Jones Manuel, Lielto Pereira de Araújo, Williams 140, Mauricéia Destre, Abrante Semeador, muito obrigado, e muito obrigado pelas sugestões aí. Antônio Carlos dos Santos, o Severo Pressing Zaneto, o meu amigo Valdeci Alves Pereira, que é natural de Ataleia, mas mora lá em Rio Manso, Minas Gerais.
Neto Moreira, lá de Santo Antônio de Jesus, Recôncavo Baiano. O VPM, né, que é Vumbora pro Mundo, tá lá. Muito obrigado. O Tugis Gui, lá de Coremas, na Paraíba. Paulo Sérgio de Itajimirim e todos aí de Itajimirim. O JRR4408. Márcio Moreira, mora em São Bernardo do Campo e é de Itororó, na Bahia. Desce ali, Vitória da Conquista, no caso quem tá aqui. É lá na terra da carne de sol. E muito boa pro sinal. O Valdemir Alves de Assunção, que mora lá em Vila Velha, no Vale Encantado. Em Vila Velha, lá, cidade que eu moro. Muito obrigado aí. Marcos Leal. O Dilson Fosselli é aposentado e mora em Rio Negrinho, Santa Catarina. Aí em Rio Negrinho. José Rodrigues de Goiânia. Juscelio Souza, R. Magalhães, Marcos Souza, Carlos Oliveira, eu, Leandro Barcelos, José Francisco e o Braulio Carvalho, lá de Barra da Estiva, onde eu tive o mês passado, Chapada Diamantina. O João Menezes, de Salvador, Bahia. Renildes Montalvão, de Anápolis, Goiás. Luiz Carlos, de Salgueiro, Pernambuco. O Dionísio Neto, de Euclides da Cunha, e mora em Praia Grande. E o Iago Madeira, também de Euclides da Cunha, mora lá no povoado Lagoa da Vaca, onde eu passei ontem. Vou mandar um alô pro neto do Ivo Rodrigues, né? O Anthony. Neto do Ivo Rodrigues, que mora lá em Guarulhos e é dali de Vitória da Conquista, né? E a esposa Léo. E eu mandar um alô aí pro neto Anthony. E o meu amigo Júnior, frentista lá do posto Jaguaripe, lá em Laje, e a Andresa. Gente de primeira qualidade. E o Lucas Azevedo Zanata. O Ronivaldo Sampaio. E o Roberto José, que é motorista de ônibus. Ailton Costa Freitas. Jailson Clério Gomes. Jaime Pereira Martins. Gilbeon Luiz. Tem uma carreta e é do Rio de Janeiro e sempre vai lá em Serra, no Espírito Santo. Não é difícil a gente se encontrar, não. Eu às vezes vou muito lá no, lá em Viana, né? Onde você passa para ir para Serra. Lá de Viana aí. Uma hora eu tô aí na Venac, de vez em quando, fazer negócio de revisão. Esse negócio de. Onde mexe o negócio de pneu aí. Lá na Serra é mais difícil eu ir. Mas de vez em quando eu vou lá descarregar alguma coisa também. Mas é bastante raro. Você pode até ver umas outras carretas lá da empresa, mas não é. Não, eu é difícil. Mas qualquer coisa é só chegar e falar, viu, Gilbeon Luiz. Muito obrigado. A Helenice Vargas. E o Gabriel, que tem um sonho de ser caminhoneiro, pode seguir em frente, meu amigo, que fé em Deus dá certo. Agradecer o J. Marcos também pelas informações. E o Manuel Maninho, que é lá de Santa Rita, Vila Velha também. E a Neide Calmon. Tá, demorar para chegar lá no Planalto. Denildo Carvalho é lá de São Bernardo do Campo. Ele vai fazer uma viagem em julho de moto lá, de lá para Garanhuns, Pernambuco.
esqueci de comentar aí. E já mandar um abraço também pro meu amigo Adenildo Santiago, que é o popular tio Nilton lá no Itabuna, do transporte escolar. Tive o prazer de conhecer pessoalmente também. Em breve vamos estar se vendo novamente. Oportunidade de pegar um almoço melhorado aí em Itabuna. Tudo de bom, meu amigo. E agradecer também o evangelista, o Edmilson Silva, Júlio Sonrisal, Juscelio Souza, o Gabriel ali de Poções, Gabriel de Poções, José Carlos Souza, Leomar Araújo de Formosa lá no Goiás, Sargento Rocha da Polícia Militar da Bahia, Sargento da Reserva, mora ali em Vitória da Conquista. Passar mais tarde aí, meu amigo. Muito obrigado aí, Sargento Rocha, da PMBA. Fernando SN4, Ronivaldo Sampaio, e o Paulo Rodrigues Santos, que é da região lá do Vale do Jequitinhonha, onde eu vou passar mais tarde, na região das Barracas do Queijo lá, mas mora em Pedra Azul. Mora em Pedra Azul. A Rose Airan e o esposo Ginelson, que mora lá em Ilhéus, no sul da Bahia. E o Francisco e família na BR de Aracaju. José Hamilton Gomes, o popular Miltão. Miltão é de Pão de Açúcar, lá em Alagoas, e mora em Mauá, em São Paulo. E lembrando lá de Alagoas, meu amigo José Cícero. Meu amigo José Cícero, lá de Ouro Branco. Deusdete Souza Conceição, Jonathan Souza, Isaías Santos de Salvador, e a Ana Maria tem um irmão que é caminhoneiro, é a pedagem aí do Planalto. O senhor Catanga Salas, que é motorista aposentado também, há 15 anos. E segundo ele, se alguém chamar ele para trabalhar, tem que chamar e correr, falar em serviço. Senão o que ele tá na mão, ele joga em cima. 15 anos sem dar um prego na barra de sabão, ele que tá certo. É o meus planos. Porque quando não existia essas tecnologias, o serviço mais pesado que ele fazia era ir lá passar o cartão para tirar o dinheiro. Hoje nem isso faz, né? Senhor Catanga, e conhece isso aqui como a palma da mão também, como os demais aí, né? O Teodorico Moza, o fotógrafo lá de Cachoeira Pimirim. O Ricardo Rabelo, do Juiz de Fora. Bilibeck Guimarães, lá de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, mas está de retorno para Campo Grande, né, que é a capital. Bilibeck Guimarães, muito obrigado e muita saúde para você e seu pai, viu? Tá dando apoio ao pai. Afonso Inácio Alves de Simões Filho, Frank Miranda de Ribeiro Pombal, Carlos Dias. Viajar pro Juazeiro mês que vem.
Valmir de Jesus, São Bernardo do Campo, a Inacinha Baiana. Deve ser baiana, depois você comenta, mandar um abraço pra ela aqui. Digo aqui. Depois você comenta onde você é, qual cidade, Inacinha. O Gil Pintor, lá de Cruzeiro de Laje. Me convidou para tomar um café melhorado lá nas barracas lá de Cruzeiro de Laje. Assim que tiver a oportunidade, eu paro aí e vou te procurar. Você deve ser conhecido aí, né? Que é pequeno aí. Cruzeiro de Laje aí, é fácil saber quem é você. O Anivaldo Sampaio, o Francisco Oliveira de Guarulhos. E o Wesley Santos. Oliveira Cordel. Francisco Oliveira de Guarulhos. E o Miller, repórter da Brisa Mar FM, lá em Esplanada. Depois você comentar e você coloca qual que é a sintonia da Brisa Mar. Gente, por gentileza, meu amigo Miller, repórter. E assim que eu passar, eu sintonizo aí pra ver as notícias aí, né? O Selmo José Lopes, o Conde. Dona Teixeira, ela vai aí, ó, à disposição. Adeilson Soares de Mossoró. E o Paulo Diniz também de Mossoró. O Batista, o pastor Edivaldo, popular baixinho, e a esposa Naldiane, a turma do Cleito Autopeça. O Carlos Dias mora no Rio de Janeiro. Lina La Serena, lá do Chile, que já me acompanha há muito tempo, né, Lina? Desde lá do comecinho, a Lina La Serena vem me acompanhando. E quero dar um recado aqui, que às vezes eu tem algumas vezes que eu demoro a responder, mas não é porque eu não quero e não estou fazendo pouco caso, não. A questão é que às vezes quando eu estou dirigindo não dá, né? E aqueles dias, os dias que eu fiquei em casa também, que eu tava meio gripado, eu ficou uns comentários até, acho que até sem responder. Os comentários ficou muitos dias aí. Tá meio sem disposição. Nossa senhora, eu sou Teixeira com dois cachorros. O cachorro tá quase arrastando ele. Beira de rodovia ainda. O amigo Evandro Matias. O Rodney Lenk. José Américo, Wilson Barros, meu amigo Marcelo Barros, lá da Fazenda Visgueira, lá em Eunápolis. O Elson Salles, o Weverson Matias, Francisco Silva, Jorge Lins. O Milton Santos, que mora em Salvador e é adventista, abençoado por Deus, né? Que Deus abençoe você e a todos os adventistas. Sônia Machado, a Sônia e a Poliana. Aparecida Gomes de São Paulo. Cláudio Coutinho Santos. O Raimundo Nonato Rodrigues morou 23 anos no Rio de Janeiro e está em Ipu, no Ceará. José Geraldo, que também é caminhoneiro aposentado e mora lá em São Gonçalo, no Rio de Janeiro. O Ramos 196, lá de Santarém, mora em Santarém. O Marcelo Eloy de Ituberá, na Bahia. Meu amigo Aldo Braga, lá de Ubaitaba. Aldo Braga também já me acompanha há bastante tempo, e muito obrigado. Ubaitaba, lá, cidade das canoas.
o Genival Costa Santos, o Sérgio Serginho, o Wilson Barros, o José Henrique de Eloy Mendes, Minas Gerais, a Vanusa Portugal e o esposo Mário Bahia, da Guarda Municipal lá de Catu. Lá de Catu. Muito obrigado aí, Vanusa Portugal e o esposo Mário Bahia. José Carlos Souza, Pedro Silva, o Wagner Moura Santos e a Eldinha Souza, lá de natural de Formosa, no sertão da Bahia, e mora lá em Uauá, próximo à BR-235. Muito obrigado, Eldinha Souza, aí, e muito obrigado pelas informações também. O Leandro S. Barcelos mora lá em Itacibá, Espírito Santo. O João Rosário, o Roberto Gabriel Zacarias, de BH, tô indo para aí, viu? E o Jones Manuel Moura, de Cuité, de Mamanguape, e mora em Itanhanguá, Rio de Janeiro. E Ana Oliveira, que é minha amiga de infância, né? Estudou comigo nos primários lá na fazenda. Ana Oliveira, e mora lá em Belo Horizonte. Tem o Carlos Gustavo, lá de Santa Luzia, Minas Gerais. A Joana Aparecida, que é de Tabatã também, lá na Bahia. Gemaí Maia, que é bancário aposentado e mora em São Paulo. O Wilson Brasil, meu amigo Flávio de Cajazeiras, lá na BR-230, né, na Paraíba. Henrique da Silva, de Caxias, Rio de Janeiro. Meu amigo Jailson Santana e o senhor Agostinho, eles são de Mamanguape, lá da é de Mamanguape, lá na Paraíba, e mora lá em Del Castilho, no Rio de Janeiro. Assiste todos os meus vídeos, muito obrigado. É de Itapororoca, lá de perto de Mamanguape. Aldemar Elvis da Silva, de Xadrez, Coqueiro do Sul, no Rio Grande do Sul. Aí a Helenice Vargas, também do Rio Grande do Sul, faz tempo já que me acompanha. A Rosilda Gaúcha, também do Rio Grande do Sul. A Suzana Maria Santos Oliveira, de Porto Alegre. O Carlos Alberto Souza, que rodou com uma carreta de celulose, era motorista. José Carlos Alvarenga, de Maceió. A Josefa Silva, que também é de Maceió, me acompanha há bastante tempo. Hansen Reis. Wellington José de Souza. E o Telmo Memória, lá de Fortaleza, muito obrigado. O Jailson Vasconcelos. Eu vou entrar aqui. O Claudimiro Ferreira. Que eu vou fazer um abastecimento e tomar o café melhorado primeiro, uma água, depois eu abasteço. São Gonçalo, aqui do Frei Damião.
tá bom aí. Quero encerrar aqui, mandar um abraço aí, um alô aí pra família do Manuel Barros, as filhas Mona Lisa, Maria Eduarda e a Elisa. E a Sandra, a Sandrinha, que é professora lá de Macururé, que são a família do meu amigo Manuel Barros, que eu tive o prazer de conhecer ontem. E tudo de bom, viu? A você e a todos aí. Até os próximos vídeos. Aqui é Planalto, temperatura está 23 graus, 8 horas 7 minutos. 3 de novembro de 2024.